19. Muito calor. É época de calor, né? Mormaço, deve chover hoje. Saindo aqui da minha região, né? Da minha moro. Vou passar em Itaquera. Opa, tempo. Vou tratar de uma pendência do meu RG. Eu licitei o RG. O novo RG que estava vencido meu, então eu licitei a segunda via. E me chamaram lá que precisa preencher o protocolo. Tá vendo? Não vai querer dar o até lá não. Cada um pior que o outro, hein? Caramba! Por que eu fico muito tempo parado, ele. Problema. Não sei o que é isso.
9 de dezembro de 2019, estou na Coab 2.